volta dos meus 20 anos, qualquer coisa assim, começou a despertar alguma curiosidade sobre as motas assim deste segmento. E comecei por comprar uma Zundapp Famel, uma Z2. A verdade é que a Z2 é uma moto muito gira, mas aquilo não anda, quer dizer, não tem o andamento da V5, que é uma desportiva, digamos assim. E foi assim. E depois começou a ressurgir o interesse pela V5, a V5, a V5, e comecei à procura. Até que houve um dia em que vi uma moto, uma V5, aqui numa terra bem perto, bem pertinho de minha casa, e liguei logo. Aí o homem era impecável, era muito simpático, mas quando eu vi a moto, não era mesmo aquilo que eu procurava. E ele do nada vira assim: "Tu já sei qual é a sua moto, venha ali à casa do meu vizinho." E fomos lá, comecei a ver a moto. E eu assim, é esta, foi logo. Mas a verdade é que ela trabalhava 20 segundos e nem tanto, e ia abaixo. Aliás, fez isso uma vez e não pegou mais. Sai dali, paga a moto ao senhor, venho-me embora, empurrar a moto, quem foi comigo, vinha de carro. Epá, e deve ter andado uns 200 metros. Epá, e vejo um senhor debaixo de uma AP50. Ele estava debaixo de uma AP50. E ele lembrou-se de irmos ver o filtro de gasolina. Está a 200 pinos aquilo. Foi até hoje. Desde há 15 anos para cá, não desligou mais. O arranjo ficou pago com duas mini, no café ali da zona, e pronto. E foi assim que tive acesso à minha moto. A nível de manutenção deste tipo de moto, quem me trata da moto é um senhor que castiço, para que percebe daquilo à bravo. Neste caso chama-se o senhor David, que ele trata daquilo, é impecável. Eu ando com ela no dia-a-dia, quando não tenho carro, quando está a bom tempo, quando é preciso ir para a praia e não há lugar para estacionar, é ótimo, quando é super económica, é super fiável, é barulhenta, é desconfortável, é mal cheirosa e pronto, é isso, adoro aquilo.